Oi, Flores, tudo bem com vocês? Vim aqui dar um aviso já no começo do vídeo que eu fiz um Instagram, tá bom? Para quem quiser ver um pouco lá do meu dia, fotos aqui do sítio, alguns pratos da reeducação alimentar, dicas, né? Que às vezes não dá tempo de mostrar aqui no YouTube. Lá numa foto rápida eu já publico lá. Então eu fiz um Instagram, tá bom? Esse daqui que eu vou colocar na tela e tá a foto que tá aqui no canal, ó. Essa com chapéu, tá bom? Tem um perfil lá no Instagram que tá uma foto que é aquela foto que eu tô com uma orquídea no lado. Aquele perfil não é meu, tem mais de 1.100 seguidores lá. Esse perfil que tá lá tá se passando por mim, gente. E provavelmente alguém já mandou mensagem, às vezes a pessoa pode ter respondido e você achando que sou eu e não é. Mas quem puder denunciar lá pra mim também pra ajudar. Denuncie porque é roubo, né, gente? A pessoa pegou minhas fotos, tá se passando por mim, né? E vocês já sabem que eu já passei por esse processo aí de ficarem roubando as minhas fotos, principalmente do emagrecimento, né? Mas isso é crime, né, gente? Roubar as fotos das pessoas e isso é direito autoral, né? Então, quem puder aí ir lá, mas não esquece, gente, de me seguir lá, que vai ter, tem muita coisa legal lá que eu publico, tá bom? No dia a dia, tem de tudo um pouco, tá bom? Então é isso, gente, fique aí com o Diário da Semana. Bom dia, Flores, segunda-feira por aqui, começando mais um diário, graças a Deus, ó. E estamos aqui, tomando café. E tem ovos mexidos, coloquei um pouquinho de orégano. E aqui tem melão, tá? Aqui. Melão, ele rende bastante, gente, não é tão caro assim, né? E ele é bem docinho. Esse aqui tá muito docinho, muito bom. Daí, vou comer meu café da manhã aqui. Hora do almoço, aqui tem arroz, feijão. Tem 2 colheres de cada, tá? Esse aqui é mandioquinha da terra e ovo cozido. E salada com salsinha e cenoura. Almoço, gente, aqui tem 2 colheres de feijão, 3 colheres de milho refogado, tá? Bem simples de fazer. Tem cebola e alho, vai ficar bem temperadinho. Aqui é o de ontem, tá? Beterraba e a folha da beterraba. Aqui é o frango de ontem, tá? Eu só esquentei, batatinha, mandioquinha da terra. E eu vou comer o ovo que sobrou daquela hora de manhã. E aqui tem salada, tá? Com tomate e cebola roxa. Gente, peguei uma fatia de pão aqui, que é meio doce, meio salgado, e uma xicrinha de café. Lá, né? Fui lá na cidade, daí fui e voltei de bicicleta. Aproveitei e passei na lojinha de produtos naturais lá e comprei algumas coisas. Vou mostrar aqui pra vocês. Ó, eu comprei várias coisinhas aqui que vocês vão ver. Ó. Uva passa, né? Ó, o preço. É mais em conta, né, gente? E ela é mais pequena, né, do que aquela que eu compro normalmente, ó, no mercado. É, eu peguei só para experimentar, para ver se é bom esse leite de coco em pó. Dizem que o leite em pó também diz que faz muito bem também, gente. Mas vocês sabem como que tá o preço do leite em pó, tá bem caro, né? Mas aqui saiu esse valor aqui. Aí eu vi um chá que uma menina usa, ela eliminou 19 quilos. Daí ela mostrou como que faz lá, né? Indica, ó, chá verde,
Esse aqui eu peguei, que se chama Mulungu, acho que é assim que fala. Isso aqui é muito bom pra ansiedade. Eu vou deixar aí na tela o que que ele indica, tá, gente? Daí também peguei canela em pó, porque no mercado só vem três, né? E daí aqui vem bastante, ó. E o preço, gente, não tá aqui não. Ah, 3,50, ó. Isso aqui ela me indicou lá. Daí eu só peguei pra beliscar, tá, gente? Às vezes tá numa pressinha ali, come e fica tudo certo. Isso aqui é milho, mostarda e mel. Ó, o preço dele aqui. Isso aqui é diversos, né? É tipo uma castanha. Eu tenho um pé de. É castanha mesmo, acho. Mas não é castanha de Pará, não. Eu vou pegar ele, vou retirar ali. Eu acho que já tá num ponto bom já. Porque às vezes você pega ali, ele tá verde. Mas eu acho que agora ele já tá bom. E vou. Isso aqui na minha mão, gente, é graxa, tá? Eu já lavei minha mão. Mas tem que lavar um pouco melhor, né? Na hora do banho ali. Daí eu pego esse covinho e esfrego. E aqui tem essa. E daí eu vou torrar e vou fazer, né? Então. Só peguei lá pra ter um belisquinho. E aí eu comprei esse aqui que ela indicou, chips de batata. Só que esse aqui é frito, gente. Ele não é assado, tá? Então, só uma baboseirinha mesmo. Eu achei que era assado. Só pra beliscar lá. Daí minha irmã comeu um lá. Falei, nossa, deve ser que é frito, né? E é frito mesmo, gente. Daí, gente, eu vou tentar achar o negócio ali primeiro, porque eu acho que eu não coloquei aqui. Ah, e tem esse daqui também, a cavalinha, tá? Então, vou mostrar aqui pra vocês o chá. Ó, no chá que ela indica, tá? Ela indica chá verde, tá? Esse aqui é as folhas mesmo, gente, do chá verde. Cavalinha. E também canela em pau. É que eu perdi o vídeo, mas eu não sei se é só esses três aqui ou tem mais. Eu vou ver e falo pra vocês, tá? Anota aí. Aí eu aproveitei e peguei esse aqui, ó. Que ele é bom pra várias coisas, né? Que é o mulungo. É uma árvore, gente. Vocês pesquisarem na internet, vocês vão ver todas as propriedades dele. Ele tem uns pedacinhos de pau. Aí eu peguei um pedacinho pequeno e coloquei ali. E vou deixar abafando, né? Ó, vocês estão vendo aqui que já ferveu, ó. Vou desligar e vou abafar. Tá bom? E deixar aí. Aí à noite eu tomo e amanhã também, porque até esfriar, né, gente? Então, normal mesmo, tá? Com carne de frango. E tem tomate, tá? Não tem massa de tomate e colorau. É só bem natural mesmo. Porque é mais rápido para se fazer, né? Eu não fiz almoço. Eu não fiz janta. E é isso. Interrupt me and I interrupt you. A shame. When did we start losing and stop giving? I remember I gave it time. Bom, flores, almoço de hoje tá bem diferente. Hoje é quarta-feira, né? Já fiz meu exercício, mostrei pra vocês fazendo. Aí à tarde eu vou fazer aeróbico, né? Que é fazer caminhada e um pouco de corrida. Ó, gente, aqui tem lentilha com mandioquinha, cenoura e couve-flor, né? Acho que é couve-flor. Fazer meu lanche da tarde agora, daí ontem eu comprei leite de coco e também tem um morango aqui. Eu fui atrás de chia, mas não tinha lá no, nos produtos naturais, né? Aí, o que que eu vou fazer? Provavelmente não vai ficar doce, né? Eu vou colocar um pouquinho de açúcar, bem pouquinho, tá? E vou fazer uma medida aqui pra nós. Eu vou fazer uma xícara, tá? E tem quatro, cinco morangos, mas eles são pequenos, então eu coloquei cinco, mas você pode usar quatro, tá? 2 colheres de açúcar. Aí, se você quiser colocar chia também e quiser misturar. Quiser colocar os morangos inteiros e quiser bater na mão mesmo, misturar, né? Dá também. Só que eu quero bater o morango, tá? Junto. Ficar tipo uma vitamina. Ó, como eu não sou boba, né? Vou usar o xixi que sobrou aqui da xícara, tá? Ó, fica tipo uma vitamina. Se você quiser usar leite, também dá, né? Então eu vou colocar uns morangos por cima.
Aqui, ó, vou lavar eles e vou colocar aqui por cima. Prontinho, vitamina feita. Maravilhoso. Nossa, maravilhoso. Melhor que muita vitamina por aí, hein? O gostinho. Nossa, acho que é a vitamina que eu mais gostei na vida, assim, né? No exato momento. Porque deu gostinho do leite de coco, né? Nossa, porque eu descobri isso antes. E não ficou muito doce, tá? Ficou bem leve. E eu vou mostrar pra vocês aonde que eu vinha no começo de bicicleta, tá, gente? Ó, eu tô aqui. Eu vim até aquela subida ali. Hoje em dia, vou que vou naquela subida ali. Não precisa nem ir empurrando. Mas quando eu conseguia pedalar, acho que até nessa linha branca aqui. Ou não, lá na frente. Aí depois eu seguia empurrando a bicicleta. Pensa, gente, no sofrimento que era. Aí, eu subia lá no topo. O coração na goela, não aguentava. Mas tudo é superação, né? Aí mudou bastante aqui. O asfalto tá um pouco melhor nessa parte, mas na época não era lá aquelas coisas, não. Eu não trouxe meu tripé, não. Eu colocava vocês posicionados, ele fazia um take legal. Mas na próxima eu trago. E é isso, gente. Vou terminar aqui. Ó, pra quem não conhece. Eu acho que isso aqui é trigo, gente. É trigo. Porque isso normalmente a gente também planta aveia. Ó. Vai até o final lá. Eu aqui, meus pensamentos, né? É. Eu andando assim. Nossa, uma bomba. Eu andando a pé, eu me sinto desconfortável por causa que normalmente quando eu vou sair, né, a pé, ou ir na cidade, por exemplo, tô com a máscara. Tá achando estranho? Bem complicado. Cheguei à noite, né, da caminhada. Eu caminhei, já mostrei pra vocês. Aí eu vou pegar esse daqui que é milho, mostarda e mel, tá? Eu vou pegar pouquinho, só pra ser um lanchinho, tá? Sentar aqui. Ai, ai. Eu nem tomei banho ainda. E caminhei 5, tá? Em 1 hora. Então, a gente vai acostumando, né? Quando sou acostumada a fazer caminhada, só pedalar mesmo. É um lanchinho só, gente. Ó, não vou colocar muito porque ele é bem salgadinho, tá? Então, é isso. Aquela batata, gente, que eu comprei, ela pelo visto era frita. Eu comi ali, mas o Daniel terminou de comer o resto, gente. Negócio é bom, mas só para beliscar, não. Flores, jantar de agora, a lentilha, né, que sobrou bastante. Uma xícara e meia que eu fiz, nossa, fez uma panelona, gente. E aqui tem dois peixes, tá? Eles são fritos. Esse aqui é... Esse peixe aqui é tilápia, tá? Tô falando baixo porque de madrugada, gente, o Daniel tá dormindo. Aí eu levantei, era 2 horas da manhã. Tô tomando aquele chá lá na cavalinha. É que eu falei, mostrei. Ele não é enjoativo, gente. E ele tem canela em pau, né? Que dá aquele cheirinho de canela mesmo. É na hora que tá fervendo ali, né? Mas depois passa. Bom, gente, eu fui dormir, era 8h55, né? Porque o dia foi bem longo. Daí, junto com o cansaço, né? É, eu lembro de quando eu comecei a fazer educação alimentar. Assim mesmo, eu tava vendo aquelas lembranças do Facebook, sabe? Minhas olheiras, assim, tudo fundo, assim, gente, cansaço. Porque é desgastante a rotina. Eu não mostro tudo pra vocês, né? Mas é puxado. Aí, ontem eu fiz caminhada, né? E caminhei 5 quilômetros, gente.
Fui e voltei, aí tô sentindo minhas pernas, né? Mas hoje eu vou fazer de novo alguma coisa de manhã, aproveitar que tô aqui. Voltar a dormir não vou conseguir, gente, porque já perdi o sono. E é isso. Tô gravando aqui pra vocês pra registrar, né? Que nem tudo sai perfeito, tá, gente? Eu também tropico e caio. Como dizemos aqui. E tudo tem um lado bom e um lado ruim, né? Mas eu consegui dormir 6 horas, né, gente? Porque eu não durmo de dia, é muito raro dormir. Quando eu tava acima do peso, eu dormia. Era 11 horas da noite. Eu ia acordar 10 da manhã. E, gente, eu limpava a casa, fazia minhas obrigações de dona de casa, porque era obrigação mesmo de fazer, porque difícil. E chegava tarde, dava aquele mó sono, gente. Muito sono mesmo. Parecia que era o fim, sabe? Assim, eu vivia dormindo. Isso é por conta do sedentarismo, o mental, né? E aquela subidinha que vocês vê ali, que é aqui da entrada do sítio, subidinha que vocês vê aqui, que eu às vezes eu caminho ali, gente, eu não conseguia subir aquilo ali, porque era muito difícil. O ar, né? Porque o ar da gente é tudo, né? E o sedentarismo, consequência. E aos pouquinhos, se vocês quiserem, eu conto um relato para vocês de volta. Tem um vídeo aqui de como tudo começou, o porquê que eu iniciei, né? Mas é que nos vlogs não tem como eu contar tudo, porque fica uma coisa enorme, gente. Então, tudo é questão de. Acho que não ser impulsivo, mas é como que fala? Agir natural. Porque no meu caso foi tudo natural, assim, gente. A hora que eu vi, já tava lá, já. É bem assim, porque normalmente as pessoas falam assim: ah, vou começar na segunda-feira. Gente, eu comecei, se eu não me engano, eu lembro até hoje, a reeducação alimentar. Foi dia 3 de julho, numa terça-feira. Tá, gente? Não foi na segunda, porque as pessoas deixam pra começar na segunda. Gente, você tá pensando agora à noite, você jantou ali o seu prato normal? Você pensa, eu tô vendo a Silane, né, ali. E ela me inspirou. Foi num dia de domingo, foi num sábado. A hora que for. Se te deu motivação, vai lá e inicia alguma coisa para mudar aquilo. Porque lá na frente você vai ver. Gente, a minha cabeça hoje em dia é totalmente diferente. Sinceramente. Algumas pessoas falam assim para mim que eu amadureci bastante. Claro, né, gente? Eu já vou fazer 23 anos. Então, com o passar dos anos, a gente vai amadurecendo. Quando eu comecei aqui, eu tinha 17 anos de idade. Então, nossa. Totalmente diferente a minha cabeça, como que era aquela época, a gente vai amadurecendo e ainda tem muitas águas para rolar. Mas é questão de tempo, gente. A hora que você chegar lá no seu objetivo, você vai ver a mulher que você se tornou. Você se enxerga uma outra pessoa, porque sem a autoestima da gente não é nada, gente. Quando a gente não tá bem consigo mesmo, gente, nossa, a sensação é péssima. Eu entendo vocês, porque eu já tive no lugar de vocês. Tanto para quem é magrinha, tanto para quem é gordinha, tanto para quem não tá feliz com o que vê, com a aparência, o que for, gente. Se possível tentar mudar, muda para tentar. Porque, como eu falei, nessa vida a gente não leva nada. A gente leva as experiências que a gente viveu aqui na Terra. E o bem que a gente fez ao próximo, o mal, né? Então, tem tudo isso. A fome. Aí eu tenho esse iogurte grego aqui. E vou acrescentar leite em pó de coco, tá? Eu vou colocar bem pouquinho para ver se é bom isso aqui que eu comprei. Que eu mostrei para vocês, acho que nesse vlog aqui, que é tanto vídeo que eu fico perdida. E também cacau calina, tá? Eu vou colocar bem pouquinho. Só para ver o gosto, tá, gente? Como que é? Vamos ver, né? Se é bom. Gosto ruim, não. É bom, gente. Não é ruim, não.
sentindo gosto nenhum. Gente. Vamos ver como que é. Só o gostinho do negócio. Gente. Não tem gosto de nada praticamente. Deixa eu ver o de coco. De coco já tem um gostinho de coco. Não é bom? Bom dia, flores. Tava editando o vídeo lá aquela hora que eu falei pra vocês, né? E comi aquele iogurte lá, né? Bom, aí eu fiquei das 2 horas até as... Era duas e... Eram as 2h30, mais ou menos, até as 4 horas, mais ou menos, da manhã, editando o vídeo, gente. Aí, fiquei ali assistindo algumas coisas até renderizar o vídeo pra subir pra vocês. Daí, fui dormir, era quase 5 horas da manhã. Daí, acordei. E não consegui fazer caminhada, porque minhas pernas tá doendo, gente. Vou deixar pra fazer à tarde, tá bom? Bom, gente, aqui tem 2 torradas e kiwi e café, tá? Flores, lanchinho da tarde. Eu acrescentei aquele leite em pó de coco, né? Aí eu acrescentei e não coloquei açúcar, tá? É o mesmo de ontem, ainda vou colocar um pouco de morango aqui por cima. Ele ficou um pouquinho mais grosso hoje, tá? Coloquei um pouco mais de morango. Cheguei da caminhada, flores, tô aqui fazendo ovo mexido. Eu coloco 2 ovos, tá? E um pouquinho de manteiga, bem pouquinho só, pra dar um saborzinho, tá? Aí eu já coloquei meu grão de bico, era meio dia mais ou menos, de molho. Dizem que tem que deixar umas 12 horas de molho. Então eu vou deixar pra fazer amanhã. Daí eu coloco lá no fogão a lenha pra cozinhar. Né? Então... fica tudo certo. E eu fui fazer caminhada, gente. Nossa, que delícia. Eu caminhei 1 hora e deu quase 7 km, tá, gente? Eu uso o aplicativo Strava, tá? Que se eu, ó, eu vou comer isso aqui com uma torrada. Ó, vou comer isso aqui com uma torrada. Quando eu vou pedalar, me dá bastante fome, gente, a hora que eu chego, né? Porque gasta bastante. Corrida dizem também que dá, né? Acho que é esses exercícios que... acelera muito o coração, né? Bom dia, flores. Tomei água em jejum, tá? Tomei mais ou menos 500 ml de água. Ó, aqui tem café com leite. Leite bem pouquinho. A maioria das vezes eu tomo café preto, né? Mas quando eu tomo café com leite, me dá vontade de ir no banheiro, entendeu? Então, por isso que eu tô tomando hoje. Fiz um suco de casca de abacaxi pra gente tomar, porque tá bem quente. Então, vou tomar esse copo aqui, tá? Já deu pro Daniel ali. E esse é feito com a casca do abacaxi. E tem hortelã junto, tá? Flores, eu tô fazendo comida ali no fogão a lenha, cozinhando feijão. E o Daniel foi lá buscar açaí, gente. Ah, o Cui tava morrendo de vontade. Aí ele tá me dando colherada. Deus deu condição, aí eu como também. A colherzinha de açaí não deixa gordo. Verdade. Né? Calma aí. Homem. É isso aí, estamos comendo isso aí, até acabar o potinho. Eu fui caminhar hoje, 3º dia já, mas amanhã eu não vou, tá? Dar uma descansada nos músculos.
flores manhã de sábado. Ontem eu fiz caminhada à tarde e hoje eu vim fazer ciclismo de manhã. Graças a Deus, minha dor na perna passou, mas eu acho que foi por causa da caminhada, né? Que eu não tô acostumada. Quando a gente tá acostumado com algum exercício, dói, né? As partes que mexe bastante. Tava doendo a minha perna, meu bumbum. Gente do céu, aí. Pensa numa dor pra sentar, gente, isso é horrível. Mas daí já melhorou hoje. Eu fui ontem, né? 3 dias. E deu tudo certo. Nossa, tem embaçado meu óculos. Até fazendo um treininho aqui. Flores, cafezinho da manhã bem reforçado. Tem 2 ovos mexidos. Morango. Melão, mamão e melancia. Gente, tudo com M, você perceber? Morango, melão, mamão. O gosto tá diferente, gente. Eu fiz o grão de bico, tá? Tem que deixar ali de molho. Eu deixei praticamente um dia. Frango caipira, coloquei 2 pedacinhos. E esse aqui é abóbora kabuchá refogada. E esse aqui é um pouquinho de cenoura, salada de alface com tomate. Flores, lanchinho da tarde, eu comi... Ah, comi uma abacaxi que o Daniel tava comendo ali, eu comi 2, tá? Aí agora eu vou fazer o lanchinho da tarde mesmo, tá? Ó, eu usei iogurte natural. E ele é desnatado. Aí aqui tem um maracujá, 1 colher de leite em pó de coco. E aí, eu coloquei 2 colheres de açúcar, tá? Mas você pode usar adoçante. E em vez de leite em pó de coco, você pode usar o leite em pó normal, né? Daí eu vou bater aqui e eu acho que vai ficar tipo um mousse, tá? Dia de domingo a gente não para bem, né? Tô indo caminhar. Já caminhei 5 quilômetros ali. Aí vou lá na cidade. E eu acho que vai dar uns, sei lá, uns 6 quilômetros. Mais ou menos. A mais, né? Bom dia, flores. Fui fazer caminhada de manhã em jejum, tá bom? E aqui tem café com leite. Melancia. Omelete, né? É omelete que fala. Feito com cenoura e cebola roxa. Aí eu coloquei manteiga, só que eu exagerei um pouco na manteiga, gente. Aí a metade ficou pro Daniel ali também, tá? Tem 3 nozes, como que é o nome, amor, que você falou? Noz pecan. Noz pecan, tá? 3, mas não é tão grande assim, ó. Dá umas pra juntar todos os pedacinhos. Aí eu vou comprar mais dessas coisas, semente de girassol, chia, pra acrescentar aqui junto, tá? Então é isso. Flores, ó. O almoço de hoje, de domingo, eu fiz maionese, né? Salada de maionese com batata, cenoura e milho e palmito. Mas eu mostrei em outro vlog, tá? Que é antes desse aqui. Porque sempre que eu apareço com alguma receitinha, alguém pergunta, né? Então, esse aqui não vai óleo, tá? É bem, como que fala? Não vou falar fitness, né? Mas é bem saudável. Natural. É, natural. Não é natural um pouco, não tem óleo. É, não tem óleo, gente, porque fitness, acho que pra ser fitness tem que... É, tem que ser 3 pedacinhos de batata, 3 de cenoura e 1 folhinha de salsinha aqui, assim. Agora, aproveitar, ó. Lavareda, nós não tem espeto de bambu, vai nesse aqui mesmo. Nossa, tomate não estrague. Acho que não. Derrete? Tem que virar o outro lado, amor. Fica marronzinho, hein? Fica. Nossa. Queimou o trem. Deve ficar quente, né, amor? Ai, meu Deus do céu. Rapaz, quase torra praticamente. É que derrete. Sim, gostei de fazer isso. Na próxima vez, nós compramos um pacote maior. Né? Vê se tiver no mercado, né? Compra, olha, ficou da hora. Acho que já tá bom, hein? É que tem que deixar naquela cor ali, ó. Só que eu acho que vai ter que esperar esfriar um pouquinho pra comer. Primeira vez comendo marshmallow. It's 1 a.m. and I ain't
tired, I can stand right here and talk all night if you want. I ain't got no place to be, no one's waiting for me. I won't lie, I'm into you. Got like a million ideas what we could do, cause I'm not. Segunda-feira. Fazendo caminhada, gente, logo de manhã. Eu intercalo, tá? Entre a corrida e a caminhada. Aí aos pouquinhos eu vou melhorando. Não vou pegar corrida, assim, fazer corrida só, porque é tenso, né? Então, tô intercalando, gente. Flores, fiz um bolo fit aqui, bem fit mesmo, gente. Ó, mas eu não gravei pra vocês porque tava fazendo teste. Deu até certo, ó. E daí, café com leite e melão. Daí, o dia que eu for fazer de volta, daí eu mostro pra vocês em receita, tá? Flores, outro dia por aqui. Vou me arrumar aqui que eu vou sair. E quero contar uma novidade pra vocês. Olha aqui. Minha calça serviu, ó. Essa aqui é número 38. Deixa eu tomar uma posição ali pra vocês verem. Essa aqui é número 38, gente. E serviu novamente, graças a Deus. Porque não tava entrando, gente. Só tava me servindo três calças só. Uma que já é número 42, que é da época que eu tava acima do peso, foi a primeira calça que o Daniel me deu. E tem uma que eu comprei já tem tempo já. Então o negócio voltou a servir agora, graças a Deus. Nossa, que felicidade. Flores, tava editando o vídeo aqui, vi que não finalizei. Eu gravei pra vocês até segunda-feira, tá? Que no caso da semana, tá? Esse vídeo ele ficou bem grande, né? Conversei bastante, dei dicas de receitinha e tudo mais. Beleza, gente? Então é isso. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se possível, você deixar um like pra mim. E se inscrever aqui no canal se você não for inscrito. Pra gente chegar logo, se Deus quiser, a 200 mil inscritos, né? E sejam muito bem-vindos, tá bom? E me sigam lá no Instagram, tá? Até o próximo vídeo, gente. Tchau!